Olá galera, aqui quem fala é o Luiz, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Way Streams. Espero que vocês gostem desse vídeo. Deixa o like, se inscreve, então bora pra este vídeo. Eu estou trazendo aqui pra vocês uma nova série em busca da casa moderna e perfeita. Em busca da casa não. Em busca da mansão. Então vamos começar aqui. Eu vou estar utilizando bloco de quartzo, parede de pedregulho, tábua de madeira de bétula e argila tingida de preto. Também painel de vidro. Então vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí a gente vai subir mais cinco para cima, contando com este. 1, 2, 3, 4, 5. E vamos fazer os. Aqui, ó, nesse lugar vocês vão pegar, vou fazer assim, tapar, né? Isso aqui vai ser meio que uma janela gigante, imensa, como vocês. Vocês vão quebrar dois blocos, vão colocar quartos. Agora vocês vão pegar aqui, vão contar. Um, dois, três, quatro, cinco, como a gente contou aqui. Vamos fechar. Aqui tem tá uma coisa que eu gosto muito de fazer, que eu aprendi no canal do Jazz e Ghost. Que é, eu vou pegar aqui uma porta, escada de quartzo. Eita! Muitas pessoas conhecem, né? É fácil fazer isso. Vamos colocar a porta, ó, de do lado de trás, ó. Aqui, eita. Aqui. Assim. Aqui vai ser a parte da frente, tá, galera? Aí a gente pega a escada de quartzo e tenta colocar. É difícil. Eita, não. Aqui não é argila de preto. Vamos colocar aqui assim. Escada de quartzo. Deixa eu ver se deu. Isso. Isso aqui fica bonito. É algo simples e fica bonito, né? Agora a gente vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou contar 9, né? Porque 9 não, 10, quer dizer 10. E vamos subir 5. 1, 2, 3, 4, 5. E vamos tapar aqui, ó. Pronto. Então, essa aqui é a parte da frente, mais ou menos, da nossa mansão. E tem muita mais coisas. Então, vamos continuar. Ah, peraí, esqueci de uma coisa. Que não é bloco de quartzo. Por isso que eu peguei tábua de bétula. Porque aqui não é bloco de quartzo, e sim tábua de bétula. Aqui. Tá bom. E vamos colocar assim, ó. De novo. Pronto. Aqui. Como é que tá ficando nossa mansão? Ainda não é uma mansão, é só molde pequeno, né? De uma casa, o molde da frente. Não sei explicar isso. Eu vou tapar aqui tudo, os dois com painel de vídeo já. Pronto, galera, já voltei aqui com vocês. E eu terminei de preencher os dois lados com o painel de vidro. Agora vamos continuar fazendo aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou fazer aqui seis. Peraí, seis. Aquela hora ele foi 10. Agora aqui vai ser seis. Peraí, eu vou terminar de fazer aqui e eu já volto. Então, galera, já coloquei aqui, vocês não fazem ideia como é difícil de colocar painéis de vidro. Nossa, Deus, é muito burrice. Agora aqui deste lado, a gente vai contar. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos subir, ó. Cinco também, também. Aqui, vamos pegar aqui, vamos virar.
Vamos tapar aqui para não ficar feio. Já vai ser mais de boa colocar o painel de vidro, né? Que vai ser um tique mais fácil. Então tem como colocar aqui com vocês. Que não vai ser aquela dificuldade. Só porque eu fui falar, né? Só porque eu fui falar começou o aborrecimento. Tem que me dar tudo direitinho. Não vai. Pronto. Colocamos aqui. Deixa eu quebrar isso aqui também. Isso aqui não é aqui. Então, tá ficando assim, nossa mansão. A gente vai fazer do mesmo lado a mesma coisa. Vamos pegar aqui, vamos contar. Um, dois, três. Peraí, quanto que eu contei lá? Esqueci. Vim aqui de novo e contar. Um, dois, três, quatro, cinco. Isso, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. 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 E vamos fechar. Completar aqui de painéis. De painéis. De vidro. Nossa, que dificuldade pra falar. Nossa. Vocês sabem aquela hora quando a gente sabe falar aquela palavra. A palavra não sai. Não sai. Fica presa. Fica falando. A gente fica falando tudo errado. Não, engasguei aqui com o ar. Eita. Deu um lag aqui de leves. Um lag de leves. Né? Vira aqui. Eita, aborrecimento. Uf. Que graças a Deus. Consegui colocar o painel de vidro. Pã. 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 Ih, tá ficando assim a parte da frente da nossa casa. Seria até melhor a gente fazer sabe o quê? A gente pegar aqui, ó, a porta. Quebra, quebra. Achar que grama, pra não ficar estranho. O chão saindo pra fora. Aqui. É. Ficou mais certinho. Bem melhor do que ir lá dar a volta e colocar. Ficou mais certinho. É, deixa. Assim. Agora vamos pegar a parede de pedregulho e vamos colocar aqui algumas flores. Não vai fazer menor, não vai fazer sentido, quer dizer. Não vai fazer sentido flor, folha, quer dizer, sair de pedra, mas vamos fingir que existe. Tem isso no Minecraft. Porque o Minecraft tem um monte de coisa louca aqui. Aí aqui vai ficar as folhas. As folhas vão ser da sua preferência, tá, galera? Aqui, peguei. Vou ver aqui alguma folha legal. Ou não, abre de espada não. Aqui eu vou pegar a folha de selva, porque vai ficar assim, né? Mais cheinha. Vai ficar mais bonito, eu acho. Vai da sua preferência, tá? Vocês pegam a folha que vocês quiserem. É, então, galera, esse foi o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscrevam. Viu? Então é isto e eu fui!